de Deus, coração pobre acolhendo Jesus, Imaculada Maria do povo, Mãe dos aflitos que estão junto à cruz, um coração que era assim para a vida, um coração que era assim para o irmão, um coração que era assim para Deus, Reino de Deus renovando este chão. Imaculada Maria de Deus, coração pobre acolhendo Jesus. Aflitos que estão junto à cruz. Bom dia, bom dia para você, meu irmão, minha irmã, que rezará conosco o terço nesta manhã de sábado. Estamos aqui no Santuário Nacional, na Casa da Mãe. É bom estar onde a mãe está e na sua companhia, melhor ainda. Bom dia, Padre Ronaldo, tudo bem? Bom dia, Lani, tudo muito bom. É com muito carinho que a gente acolhe o senhor nesta manhã, diretamente lá do Santuário São José de Belo Horizonte, não é mesmo? Sim, de onde eu vim, passei 6 anos naquele santuário em Belo Horizonte, que é a capital do meu estado. E agora na Casa da Mãe, na pastoral, trabalhando aqui com a gente, né? Já, então, já um bom tempo, já. Já vamos convidar os mineiros a participar do programa, né? Você pode ligar no 0300-210-1210, enviar a sua intenção para o nosso terço de Aparecida. Você liga, participa com a gente, envia os pedidos de oração, também os seus agradecimentos. E nós aqui, diante de Nossa Senhora, vamos rezar pela sua família. Família dos Devotos, nosso muito obrigado desde já por estar conosco nesse projeto de evangelização. Divino Jesus, eu vos ofereço esse terço que vou rezar, que vamos rezar, contemplando os mistérios da paixão, morte e ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. E que possamos, pela intercessão de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, conseguir obter de Deus todas as indulgências desta devoção. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. E em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Então iniciaremos o nosso terço invocando a Santíssima Trindade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Irmãos e irmãs, nós contemplamos esse mistério glorioso e trazemos Nossa Senhora, filha predileta de Deus Pai. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em honra de Deus Filho que nos remiu, contemplamos Maria, Mãe de Deus Filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Em honra ao Espírito Santo que nos santifica, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Já chegou para a gente algumas intenções, a qual nós queremos colocar agora aqui na nossa taça de orações, que já tem alguns pedidos que chegaram até nós, vamos rezar também pelas suas. A Isabela Teixeira de Campos, ela é de Pitangui, Minas Gerais, ela reza por sua saúde, pede paz e proteção por todos os seus familiares e também pelas intenções que ela leva em seu coração. Vamos rezar. Beneditinos Piauí, o Mike de Jesus de Areia Leão Souza, ele também participa com a gente, reza pelos seus familiares, por sua saúde, pede proteção e também pelas suas intenções particulares, está no coração da mãe. A Classe Lourdes de Conte, de Paguari, Florianópolis, Santa Catarina, ela reza para que o anjo da guarda e Nossa Senhora Aparecida proteja o seu filho Gabriel e sua neta Martina, que cultivem a fé em seus corações. Rezemos pelas nossas crianças. Vamos contemplar então o primeiro mistério glorioso. No primeiro mistério da glória, contemplamos a ressurreição do Senhor Jesus, que aparece glorioso aos amigos seus, testemunho da verdade do Messias Salvador. Do Evangelho de Lucas. Apareceram dois homens com vestes resplandecentes. Eles, porém, disseram: por que procurais entre os mortos aquele que está vivo? Ele não está aqui, mas ressuscitou. Vamos, irmãos e irmãs, contemplar nesse mistério, trazer todos os bons alvissareiros anúncios que recebemos constantemente, frequentemente, de Senhor nosso Deus em nossas vidas. E também quais são os bons anúncios, alvissareiros anúncios que estamos transmitindo aos nossos familiares, às pessoas mais próximas e também onde nós somos chamados a evangelizar. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Rezemos, irmãos e irmãs, o segundo mistério da glória. No segundo mistério da glória, contemplamos a ascensão de Jesus que se eleva aos céus, que retorna feliz para junto de Deus, testemunho da bondade do Messias Salvador. Do Evangelho de Marcos. O Senhor Jesus, depois de falar assim, foi levado ao céu e sentou-se à direita de Deus. Os apóstolos partiram e pregaram por toda a parte. O Senhor cooperava com eles e confirmava a palavra com os sinais que a acompanhavam. Irmãos e irmãs, Jesus cumpriu muito bem a sua missão. Cumpriu tão bem que passou pela sua morte, ressuscitou e subiu aos céus. Mas não nos deixou órfãos, nos deixou o Espírito Santo. Então agora a missão é nossa, de podermos continuar a obra redentora de Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. São José, rogai por nós. Louvemos cantando a filha, a esposa, a mãe amorosa de quem a criou. Ó viva Maria, Maria, ó viva Maria, e quem a criou. Ó viva Maria, Maria, ó viva Maria, e quem a criou. Participa conosco a devota Geisa Tiene Silva Pereira, de São Luís, no Maranhão. Ela reza por sua vida, pela sua família, reza também por todas as suas intenções particulares. Deus conhece o seu coração, vamos rezar por você. De Belo Horizonte, Padre, olha lá de onde o senhor estava, a Maria de Lourdes Pessoa Carlone. Ela reza pela sua família, de Hélio Bicalho e Auxiliadora Bicalho, completam 75 anos de casados. Parabéns, que Deus abençoe o matrimônio de vocês, os filhos, os netos, enfim, toda a família. Peçamos também a intercessão de Santo Afonso, que está aqui presente com a gente no nosso estúdio, por toda a sua família. Vamos rezar contemplando, então, o próximo mistério. No terceiro mistério da glória, contemplamos a vinda gloriosa do Espírito Santo, que ilumina a todos, causando espanto, testemunho do amor do Messias Salvador. Do livro do Ato dos Apóstolos. Ao chegar o dia de Pentecostes, todos estavam reunidos no mesmo lugar. De repente, veio do céu um ruído semelhante ao de uma forte ventania e encheu toda a casa onde estavam. Todos ficaram cheios do Espírito Santo. Irmãos e irmãs, nós temos o nosso anjo protetor, nosso anjo da guarda. E Jesus, ao voltar para o Pai, não nos deixou órfãos, nos deu esse grande presente que é o Espírito Santo. Então, o Espírito Santo é nosso defensor, é nosso paráclito. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora da Glória, rogai por nós. Imaculada Maria de Deus, coração pobre acolhendo Jesus. Imaculada Maria do povo, Mãe dos aflitos que estão junto à cruz. Um coração que era assim para a vida, um coração que era assim para o irmão, um coração que era assim para Deus. Reino de Deus renovando este chão. Imaculada Maria de Deus, coração pobre acolhendo Jesus. Imaculada Maria do povo, Mãe dos aflitos que estão junto à cruz. Na esperança dos filhos de Deus, rezemos o próximo mistério. No quarto mistério da glória, contemplamos a Assunção de Maria elevada ao céu. Que tal glória divina ela mereceu, por ser santa e ser mãe do Messias Salvador. Do Evangelho de São Lucas. Disse então Maria: minha alma engrandece o Senhor, e meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador, porque Ele olhou para sua humilde serva. Pois daqui em diante, todas as gerações proclamarão que sou feliz.
Assunção de Nossa Senhora, irmãos e irmãs, é a festa da esperança. No céu está Jesus, todos os anjos, todos os santos, também Nossa Senhora. Um dia nós também estaremos no céu, com minha mãe estarei. No céu, com minha mãe estarei. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora Aparecida, rogai por nós. Rezemos o quinto mistério glorioso. No quinto mistério da glória, contemplamos a coroação de Maria no céu, pelo Pai, pelo Filho, no Espírito Santo, por ser mãe, querida mãe do Messias Salvador. Do livro do Apocalipse. Um grande sinal apareceu no céu, uma mulher vestida com o sol, tendo a lua sob os pés e uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Por ser a serva do Senhor e ter se apresentada como a serva do Senhor, eis aqui a serva do Senhor, como no momento da anunciação,
Maria, pela sua trajetória terrena de ter sido fiel aos desígnios do Senhor, ela mereceu essa condecoração de Deus, ser homenageada, coroada como a Rainha do Céu e da Terra. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora da Glória, rogai por nós. Espírito Santo, vinde falar em mim. Espírito Santo, vinde morar em mim. Vinde curar, vinde libertar nossos corações de toda opressão. Vinde transformar, vinde incendiar, traz fogo do céu nesse lugar. Incendeia a minha alma, incendeia a minha alma, incendeia. Senhor,
Irmãos e irmãs, estamos cheios do Espírito Santo, depois de nós termos rezado esses mistérios gloriosos. E vamos agora, cheios do Espírito Santo, como a Maria sempre esteve cheia do Espírito Santo. Nós vamos pedir a proteção dessa que é a causa da nossa alegria, saudando-a com alegria, com a nossa alegria. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança, nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo, chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste erro, mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Cantemos pedindo a Nossa Senhora a sua bênção. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, nossa mãe querida, mãe de Jesus e nossa mãe, que a paz, a alegria, a saúde e a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós, sobre sua família e sobre todo o nosso país, nosso Brasil, e permaneça sempre. Amém. Obrigada, Padre Ronaldo, por ter vindo nesta manhã rezar conosco o texto de Aparecida, essa presença animada, missionária, redentorista conosco. Obrigada, Silvio, pelos louvores à Nossa Senhora. Obrigada ao leitor Ederson, que hoje esteve conosco trazendo a palavra de Deus. Obrigada a você de casa que rezou conosco, que ligou no 0300 210 1210 e participou. E eu te convido a continuar na programação da Rede Aparecida de Comunicação. Vem aí ao redor do altar, missa de Aparecida e sábado no Santuário. Fique ligadinho, até sábado que vem.